Boa tarde a todos, né? Hoje, 13 de julho, né? Hoje, 13 de julho de 2021. A maioria das pastagens já estão secas, né? Mas para quem, assim como eu, adubou com fértil peixe aí, ó. Ainda tem aí uma pastagem bem verde, como vocês estão vendo. Beleza? Fértil peixe. Adubação de pastagem. Esse eu recomendo.